Hoje em Blox Fruit eu mostro pra vocês como vocês podem estar pegando a fruta Dong totalmente de graça aqui no jogo, tá? Pra quem não sabe, a fruta Dong é a fruta massa que ela se desperta aí no Cia 3 e aí ela vai estar muito OP, tá? Então hoje eu vou falar pra vocês aí como vocês vão pegar ela, inclusive, despertada já totalmente de graça, tá, rapaziada? Mas antes de tudo, gente, eu desafio você deixar aquele gostei aqui no vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho aí com o seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou te dar aí uma Game Pass. Então vamos lá, 10, 9, 8... 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, já comenta aí o seu nome do Roblox, tá certo? E pois é, rapaziada, tá? Pra quem não sabe, tá chegando uma nova atualização aqui no Blox Fruit em breve, tá? Que essa nova atualização tem algumas coisas que vai revolucionar o jogo aqui pra vocês, tá? Pra quem não sabe, acabou já o evento onde rolava o evento dos namorados, que a gente poderia estar pegando os itens lá, tocando corações, enfim, tá? A atualização já se foi, o NPC não tá mais lá no local de troca, tá? Tá ainda os corações aqui, ó, eu tô com os itens aqui, eu não troquei por nenhum item, tá? Inclusive, tá? Porém, acabou o evento, tá? Não tem mais o evento não, tá certo? E aí agora, pra quem não sabe, o Blox Fruit ele já lançou no próprio Twitter deles, informando que em breve vai começar uma grande atualização aqui no jogo, que vai rolar inclusive pequenas atualizações toda semana, tá? E provavelmente isso comece a se realizar aí durante o final desse mês já, eles já começam a soltar aí durante esse mês alguns spoilers, e aí até o final do mês já começa a chegar essas atualizações, tá, rapaziada? Então não se preocupem que já já vai começar a modificar muita coisa aqui no jogo, inclusive, enfim... Vai mudar muito, vai mudar tudo aqui praticamente no jogo. Vai ser praticamente um novo Blox Fruit, tá? E o que que acontece, tá? Vai ter um local onde você vai conseguir fazer trades de qualquer item do jogo, tá? E aí você pode estar inclusive fazendo trades das frutas Buda Despertada, tá? Essa é a primeira forma de você conseguir ela gratuita, fazendo trades aí com seus amigos, tá? Já a segunda forma, pra quem não sabe, a fruta Dong, né? Ela é a fruta massa, tá? Que ela tá inclusive sendo vendida aqui na loja, né? Dá pra você comprar ela aqui, ó, no Blox Fruit, tá certo? Tá, deu, vamos descer aqui. Tá aqui, né? No caso, ela tá fora de estoque. Porém, se a gente vir aqui, ó, em status, não, desculpa, loja, e colocar aqui, ó, permanente, ela tá aqui, custando 2.400, tá? E aí, pra quem não sabe, depois você tem que despertar ela pra poder ela virar a Dog lá, enfim, tá? E ela ficar muito apelona. Pra quem não sabe, a fruta Dog é considerada uma das frutas mais OPs aqui do jogo, tá? O que que acontece, tá, rapaziada? Possíveis coisas que podem estar chegando aí em breve. Primeira coisa, tá? Possa ser que chegue um código da fruta Dog, tá? Pra vocês da próxima atualização, tá? Eu posso ser que eles deem como premiação. Segunda coisa, possa ser que já venda ela despertada na loja do jogo na próxima atualização também, tá? Pra você conseguir tá pegando aí, enfim, já preparada, já despertada. Porque pra você despertar a Dog, você tem que ir lá pro Cia 3, tem que fazer muita coisa pra chegar até o final pra despertar. Então possa ser que já vendam ela através de Robux, tá? Ela paga aqui no jogo, tá? E aí, você pode estar comprando, no caso, uma massa e buscar despertar ela também, tá? E agora é onde entra o fato mais importante do vídeo, que é como você vai conseguir ela de forma gratuita, tá? Bom, como eu falei pra vocês, possa ser que talvez venha um código, e aí essa é uma primeira opção pra você conseguir ela de forma gratuita, tá? A segunda opção é você fazer o seguinte, rapaziada, eu vou mostrar pra vocês como vocês podem conseguir ganhar Robux, tá? De forma gratuita, como vocês conseguem ganhar dinheiro de forma tranquila, sem gastar nada do seu bolso, tá? Tá só seguindo um passo a passo que eu vou mostrar pra vocês aqui nesse vídeo agora, tá? Então é importante você, a partir de agora, prestar muita atenção, tá? Pra você conseguir tá ganhando aí dinheiro pra você comprar o seu Robux e aí comprar a sua fruta Dog, fruta Buda, enfim, qualquer fruta que você quiser aqui no Blox Fruit, aqui no Roblox, em qualquer jogo, enfim, o que você quiser fazer com o seu dinheiro, você vai fazer, tá certo? Então o que que você vai fazer? Você vai vir aqui no comentário fixado desse vídeo agora, tá certo, rapaziada? E aqui no comentário do vídeo vai ter aqui, ó, baixo o app aqui. Você vai clicar nesse link aqui, tá, rapaziada? Lembrando, só funciona no seu celular, tá? Tem que ser celular Android ou no iPhone, tá certo? E aqui vai aparecer pra você baixar esse aplicativo chamado Novela, tá? Pra quem não sabe, o aplicativo Novela ele dá dinheiro pra quem utilizar o aplicativo, tá? Então o que que você vai fazer, ó? Tá aqui, você vai clicar aqui em Download No To Collect, tá? E aí você vai baixar o aplicativo, tá? Depois de baixar o aplicativo, você vai criar uma conta no aplicativo, tá? E lá dentro do aplicativo do Novela, você simplesmente vai fazer o seguinte, você vai ler capítulos de livro, você vai poder jogar, enfim, você vai utilizar o aplicativo lá, tá? Bom, e entrando no aplicativo aqui, vai ter, ó, pra vocês poderem ver livros, né? Você pode estar entrando nesses livros e ficar passando para pro lado, tá? E aí, quando ele vai vendo que você tá lendo, você vai ganhando pontos, tá? E aqui é tudo assim, tá? Você vai sempre fazendo pontos, ganhando pontos aqui,
Clicando, tá, clicou, você começa a ler, tá, e aí você começa aqui, ó, só descer, tá, quanto mais você vai descendo, você vai ganhando aí os seus pontos aqui do lado, tá, e aí vai contabilizando. Pra quem não sabe, esses pontos, eles são dinheiro, tá, e aí você pode pegar aqui recompensas, ó, recompensas do autor, enfim, só é você continuar descendo aqui que você vai acumulando pontos, tá certo, rapaziada? Bom, vocês viram, ganhei 120 pontos ali, cara, é bem tranquilo, tá. Bom, depois disso, é só você trocar os seus pontos por dinheiro, sacar o seu dinheiro lá no aplicativo. Olha só, se eu vim aqui em eu, tá? Aí a gente vem aqui em resgatar, e aqui tem a quantidade de pontos que eu já tenho, né? Eu tô com 3 milhões de pontos, e aí só é você vir aqui, ó, e passar pro lado, né? Aqui tem saques no PagBank, no PayPal, tem diamantes pro Free Fire, se você jogar Free Fire, e tem Pix, né? E aí é onde você pode pedir ajuda ao seu pai ou sua mãe pra poder fazer seus saques, tá? Eu tô com 23 reais aqui no aplicativo. Porém, aqui eu já saquei 150, já saquei 50. E aí é só você juntar a quantidade de pontos aqui e fazer seus saques depois. Vocês viram que sobe muito rápido os pontos. E você também pode convidar aqui, ó, pessoas, apertando em convidar, tá? E aí você pode convidar os seus amigos pra usar o aplicativo. E quando você convida, você ganha mais pontos ainda aqui na plataforma, tá? E aí é só você juntar pontos e aí vir aqui resgatar e sacar o dinheiro no seu Pix. E aí depois fazer o quê? Comprar o seu Robux aqui e comprar as suas frutas que você quer. E comprar a Doug, comprar a Buda, comprar Game Pass, comprar o que você quiser aqui no Blox Fruit e aproveitar, tá, rapaziada? Então, gente, aproveita, tá? Um método novo, ninguém sabe, tem poucas pessoas que sabem desse método, inclusive, tá? Desse aplicativo. Então é bom que vocês aproveitarem e utilizar o aplicativo agora, porque como ele é um aplicativo novo, muita gente não tem ele instalado. E aí, se você convidar essas pessoas para instalar, vai poder estar aí simplesmente ganhando muito mais, tá? E aí é isso, rapaziada, tá? Então quando você for sacar, você pode pedir ajuda seu pai ou sua mãe pra você poder simplesmente ali mandar pro Pix dele e aí eles compram o seu Robux, tá? E é simples, rapaziada, vocês viram, é bem tranquilo o aplicativo, tá, gente? Então, gente, é basicamente essa dica que eu tenho pra vocês hoje, tá? Se vocês gostaram, não esquece de deixar aquele gostei que é muito importante. Se inscreve aqui no canal se não é inscrito ainda e compartilha pra todos os seus amigos pra vocês não perderem nenhuma dica como essas. E é isso, rapaziadinha, aquele abraço, valeu, falou e fui!